pessoal do Brasil e de outros países. Aqui quem vos fala é JB Constantino. Estou falando diretamente da cidade de Pavia, região Lombardia, perto de Milão. Antes de tudo, para começar esse vídeo, peço para vocês like, comentário e compartilhamento. E a gente... Estamos aqui na frente dessa estátua, que é São Pio V. É conditor Pio d'Alessandro e fratello Raimundo de Gisleri, no ano de 1696, onde se encontra agora aqui na frente da Universidade de Pavia. Porque Pavia é conhecida por... Existe um dos maiores, um dos mais importantes da Itália, centro universitário. Estamos aqui a parabenizar o pastor Bertone pelo sucesso da estreia do seu programa. Um abraço daqui da Itália. Então. Nesse primeiro momento, eu me encontro agora aqui atrás de mim, a antiga prefeitura de Pavia. E inicialmente, eu vi... Mostrei para vocês a Catedral Duomo di Pavia, que foi criada em 1300. Aqui estamos no centro comercial, uma das avenidas principais da cidade de Pavia. Salão Mercado, pela deliberação do Concílio Comunal do dia 24 de junho de 1879, intitulado do nome de Munifico Cidadão Bernardo Arnaboldi Gazzanica, que lo fez uma ópera do arquiteto Ercole Balossi, e se vinculou ao perpétuo como do público, inaugurou dia 10 de abril de 1882. Nós temos aqui uma cúpula. É um prédio já muito... É um prédio antigo. Considerado alguns trabalhos... na verdade, existe também a desordem, né? Das pessoas... Não ajuda muito, quer dizer, o cidadão não ajuda muito, somente essa juventude. Os irmãos Caroli eram patriotas italianos de Pavia e figuras proeminentes do Risorgimento. A Grécia teve o seu Leonidas, a Roma antiga e o seu Fabi, e a Itália moderna o seu Caroli. Aqui atrás de mim tem justamente um quadro, né? Uma figura que representa o Ressurgimento, que aconteceu em 1861, justamente a família Caroli, que fez com que participasse dessa guerra, que acontecesse a união da Itália. Filhos de Caroli, que é Giuseppe Garibaldo, herdeiro de ricos proprietários de Lomellini, que é justamente uma província daqui, médico, professor de cirurgia da Universidade de Pavia, na cidade onde se encontra agora, podestá de Pavia durante o governo provisório de 1848 e de Adelaide Bono de 1806 a 1871. Aqui na Universidade de Pavia, e justamente retratar essa história. Filha de o prefeito de Milão, sob Napoleão, mais tarde conde do Império, eles eram os alunos muito queridos dos ilustres professor Jean Baptista Pertile, seu tutor, que seria eleito magnífico mitor da Universidade, reitor da Universidade de Pavia em 1846.
Então, se vocês gostaram do vídeo, tá? Coloquem um like, comentem e condividem. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, dá um like, comenta e compartilhe com os amigos e familiares. Essa história é exclusivamente a história, é o resumo da história de Cairoli, justamente um médico e professor da Universidade de Pavia. Então, pessoal, é isso. Termino por aqui. A gente se vê no próximo vídeo no canal JB Constantino. Até a próxima. Tchau. E Adelaide Bono, filha de um prefeito de Milão, sob Napoleão, mais tarde conde do Império. Não, não, tá, vemos já fato. Espera, cancela a coisa.